Enquanto isso, na sala de justiça. Sonda-me, Senhor, que me conheces. Quebranta o meu coração. Vai nesse tom então, idioma. Transforma-me conforme a tua palavra. Cadê a sua afinação, hein, idioma? E enche-me até que em mim se age só a ti. Então usa-me, Senhor. Tu tem falsete? Usa-me como um farol que brilha à noite. Como um farol que brilha à noite. Como ponte sobre as águas. Como abrigo no deserto. O idioma!